Fala, galerinha do YouTube, muito boa noite. Aqui quem fala é Renato, jogando com mais um vídeo de PES 21. A gente tá entrando agora numa nova fase do campeonato, né? Estamos no mês de julho, dia das negociações. A gente tá vendo aqui grande transferência do Brasileirão. Vamos ver o que tem aqui pra gente. Ah, estão querendo o Johnny, meia esquerda. Não, Johnny não. Meu Johnny não. Ele está satisfeito com o clube. Bônus de atuação. Bônus de atuação é do. Grandão. Decisão de contrato não do. Mas em troca, bônus por gol, bônus por atuação. Vou fazer essas negociações, né? Renato jogando, renovar contrato. Isso que eu não entendo, a rescisão. Não era eu que tinha que escolher, o personagem foi eu que criei. Por atuação, tá certo. Jogadores, eu não quero que saia. Tem uma galhada, é a mesma coisa da renovada. Pronto. O resto é tranquilo. Então, só no preço de negociação. Eu tô juntando dinheiro porque eu queria comprar. Não sei se comprar o Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho Gaúcho, mãe. Se eu compro o Neymar ou se eu compro o Messi, não. O Cristiano Ronaldo. Pra mim, o Cristiano Ronaldo é melhor. Eu falaria o Messi, mas o Cristiano Ronaldo pra mim é melhor. Ah, tu quer renegociar? Tá bom, vamos renegociar. Eu não quero ceder o meu jogador. Se quiser pagar isso aí, beleza. Aí tá com vocês. Mas vamos ver o que eles falaram. É isso aí. Outra coisa. Lista de jogadores listados, deixa eu ver. Que eu tô querendo são esses daqui. Martinelli também seria uma boa. Ponta esquerda. Ah lá, Cristiano Ronaldo. É esse aqui que eu quero. Cristiano Ronaldo. Ponta esquerda. 182 mil. Será que eu consigo com esse valor aqui? Esse valor de revenda. Salário anual, eu aumento o salário anual dele, rescisão eu abaixo, por atuação, por gol. Vamos ver se ele aceita, né? Custa nada. Pô, pegar o Cristiano Ronaldo. Ai, que beleza! Ia ser, pô, brincar. Vinícius Júnior também, filho.
Isso gira na direita, né? Não, é ponta esquerda. É o Cristiano Ronaldo. Pedrinho é ponta direita. Quanto que tá o Pedrinho? Ah, 85 mil. Eu diminuo. Não, não é melhor diminuir não. É melhor diminuir aqui a cláusula. Por atuação. Por gol. Vamos ver se ele aceita. Pronto. Um dos dois vai ter que aceitar. Felipe Vizeu, Felipe Vizeu, Gabriel Barbosa, o Gabigol. Gabigol também é uma boa, o Gabigol, 92 mil. Mas o Gabigol, ele é centroavante? Centroavante, Gabigol poderia fazer parceria com o meu personagem. Tá, mas vamos seguir agora. Depois a gente vê isso. Já pedi Cristiano Ronaldo e o nosso amigo ali, Vinícius. Vamos ver. Um dos dois vamos ver. Pedrinho, aliás. Dia de negociação. Vamos lá. Fala que tu aceitou, meu amigo. Aí. Renegociar? Com o Gapka? Tranquilo. Então vamos lá. O valor da transferência. Esse eu aceito, não vou nem botar muito alto. E vamos ver aqui, observação. Quem é esse Rodrigo Dourado? Rodrigo Dourado, time internacional. Ele é fraquinho, mas é time internacional, um volante. Poxa, aceitaram que ele chegou no Ronaldo. Será? Negociação com o Pedrinho encerrada. O clube do Pedrinho confirmou suas negociações de transferência em andamento. Fracassaram. As negociações chamaram muita atenção, mas acabaram dando errado. Ah, viu? A do Pedrinho deu errado. Do Cristiano Ronaldo recusou a nossa oferta. Portanto, não vamos conseguir contratá-lo. E recusou. Ser comprado no clube do Juventus atrapalhou as coisas. Teria sido mais fácil se o nosso clube estivesse jogando em Europa. É, nenhum dos dois quer ainda. Outros times. Eu não tenho outro dinheiro pra colocar, filho. Não tem jeito. Mais do que isso não tem. Juniores, o que temos de juniores? Como é que eu vou ordenar aqui? Categoria, pontuação geral. Ordem crescente. ...75, Davi Luiz. Mais fraquinho tem 75. No início, ó, no início, quando vocês forem jogar, se atentem pra isso, tá? Comecem a pegar jogadores aqui, ó, times juniores, porque vai ajudar muito vocês. É, ainda não posso comprar os dois. Acho que ele mais o que, cara? Eles estão pedindo 20 mil a taxa de transferência. É 246. Iba Gomes, ponta direita.
Ponta direita, ponta direita, ponta direita. Ah, ali eu consigo. Tá. Vai, entrou mais dinheiro pra mim. Tá bom. Negociar. Se ele vai querer assim, então. É, filho, tô querendo arrecadar dinheiro, não tem jeito. Eu preciso arrecadar dinheiro pra conseguir o jogo da seleção. Então vou fechar o vídeo por aqui, que a gente já fez negociações. No próximo a gente continua pra começar esse jogo, porque eu preciso de dinheiro pra poder comprar os jogadores que eu quero. Beleza? Então deixa inscrever no canal, clicar no sininho, compartilhar o vídeo, dar aquele like e fui.